Fala pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo aqui, quem fala é o Zuzi. Bom galera, vamos lá completar o desafio, né? Desafio rival do Sony. Bora começar que primeiro eu acho que é o circuito, né? Então bora lá. Pracinha central. Nosso Chevroletzinho ali, simplesinho. Cadê o ponto? Um Golf. Bora lá. Nossa estratégia, galera, não dá arrancada. Eita, já foi na frente. Porra, né? Tu eras muito buenas. Eu vou ter que usar minhas estratégias malignas para você, tá? Sinto muito. Por que que esse doido tá indo na terra? Ai. Aqui eu não posso dar vacilo, galera. Ele é um pouquinho mais rápido que eu e o carro dele é melhor do que o meu. Então, se qualquer tipo de vacilo que eu der aqui, já era. Virando aqui. Virar aqui. Ô, bateu! Eita! Pelo carro. Eita, me! Ai! Ah é galera, eu esqueci de falar pra vocês aí, eu tirei o dano do carro, então meu carrinho vai ficar bonitinho até o final da corrida, beleza? Não vai ficar todo danificado, parecendo um sei lá o que aí, tá preula. Bom galera, o Magazine fala que eu sou mau motorista, mas dá pra vocês verem aí que eu não saio batendo em tudo. Eu bato de vez em quando, mas eu não bato sempre. E também, só porque eu falei... Mas ele já tá atrás, então. Mesmo assim, é um circuito, então. Bora não dar vacilo. Ele tem vantagem na subida porque tem uma potência de motor mais ampla. O motor dele é 4.5, como é 4.1. Só pode. Acho que é mais ou menos assim. Nham. Eu lembro que no PS2 era um pouquinho roubado, não sei porquê. O cara não... Eu não conseguia ultrapassar ele. Ele ficava bem na frente de mim e eu não conseguia alcançar ele. E olha que eu nem usava também nenhum tipo de equipamento ou nada. Agora que ele completou a volta ali. Diferença, 4.38 a mais. Isso aqui não é tão difícil assim também. Não! Mendoza! Também não é tão difícil assim não, porque a corrida não é tão difícil assim não, mas agora escolher e saber onde está o documento que vai ser foda. Meu amigo, isso vai ser difícil. Isso, quebra a árvorezinha aí. Nham. Escolhi essa câmerazinha aqui pra gente saber mais pra onde a gente tá indo, ó. Olha o retrovisorzinho ali em cima. Bora colocar naquela lá antes que dá a bobeira aqui. Ai, man. Virei aqui direitinho. O cara tá bem atrás, então a gente tá em vantagem. A gente não pode só bater aqui agora. Ih, man. Aí, man. Não bate agora. Ultrapassagem. Valeu. Ih, eu vou ganhar. Eu tava pensando em ganhar de ré, mas como o carro dele é rápido, então não vai dar. Então vamos ganhar sim. Com estilo. Bora lá, pra próxima. Circuito também. Ih, é circuito essa bagaça, nem tudo. Circuito, até circuito, eu prefiro sprint e eliminação. E de pedágio e de radar. O resto é uma merda. Bora lá. Não usei aquela estratégia, porque não tava dando certo contra ele aqui. Mas dá pra ver que a
a embreagem dele demora demais a passar, então estamos um pouquinho em vantagem. E também. Passando por aqui. Autocontrole da situação, tranquilão. Só não pode aparecer um carro de surprise na minha frente ali, senão tô na merda. Nhão, virei ali. Diferença, mais 6.55. Ou 51. Quando é que aquele 1 virou 55? Meu. Meu caro amigo. Acho que no próximo vídeo, galera, acho que eu vou estar usando o controle, eu não sei, vou testar pra ver se tem como conectar o controle. Nossa, galera, tô bem vantagem da... na frente dele, ó. Tá bem longe, pra caramba. Não tô nem usando minha outra mão, galera, só tô dirigindo mesmo com a mão direita, o resto tá tranquilo aqui. Pego o Zato aqui, matar, ó. Eita, lasqueira! Foi tão rápido que até saltou aqui. Ó, ó, ó. Auto-situação do controle. É, auto-controle da situação. Aí, acertei a palavra. Ih, tiozão, vai dar pra ganhar dele de ré. Nossa, zoeira, zoeira, hein? Ai, meu Deus do céu, eu sou zoeira mesmo. Nem do céu. Nham. Agora que ele tá fazendo aquela curva lá da avenida, do anel viário. E eu estou bem aqui no finalzinho. Uhul! Não deu pra fazer o de ré, mas caí com... Eu virei com estilo aí, ó. Eliminado, continuar. Parabéns, você selecionou os dois marcadores para a Sony. Eita, tiozão, e agora? Eis a questão. Man. Ai, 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 eu vou chutar aqui, velho. Ih, não. Vou chutar aqui. Aí, conseguimos, galera. Conseguimos. Conseguimos. Agora nosso próximo rival da lista negra 14. Vince Killick. Bora lá. Lista negra 14. Taz. Apelido de Taz. Esse carrinho é ruim pra dedéu. O bicho parece que desliza parecendo mais quiabo. Parece que joga óleo no meio dos pneus e sai deslizando igualzinho um quiabo. Além de sair destruindo tudo, então... É foda. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui, como vocês viram, né? Eu acabei de ganhar. Agora tá traduzido. Esqueci de falar isso pra vocês também, galera. O jogo está traduzido. Acabei de baixar a tradução. Está lá, né? Agora você venceu o Sony. As lojas o ajudaram a equipar seu carro com peças novas. Mas tem um porém, galera. O desafio que o Magazine fez para mim, não equipar nenhum carro. Nem fazer modificação. Que o que eu mais queria. Pelo menos mudar a cor do Corvette. Quando eu pegar o Corvette, mano, eu vou pirar. Corvette, Corvette, Corvette. Minha vida. Minha vida. Bom, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, ok, pessoal? Valeu e até a próxima! Oh, God! Oh, God!